Você tem apenas 7 segundos para estar se inscrevendo no canal e deixando o like, senão amanhã você vai acordar banguela. Então, mano, deixa o like, deixa o like, deixa o like. Fala galera, tudo bem com vocês? Luquezinho na área trazendo mais um videozão aqui ensinando pra vocês. E dessa vez, rapaziada, é um vídeo totalmente novo, beleza? Um vídeo aqui diferente, vamos dizer assim. Porque é o seguinte, tropa, eu vou estar aqui trazendo pra vocês aí um novo hackzinho no Among Us. Ei! Ave Maria, doido. Rapaziada, se você for novo, se está chegando agora, caiu aqui de paraquedas, já vai se inscrevendo no canal, beleza? Ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E, mano, deixa o likezão aí, rapaziada. É o seguinte, vou fazer o desafiozinho do like. Rapaziada, eu vou desafiar você aí a estar deixando o like em 5 segundos, beleza? Se você conseguir, comenta a hashtag eu consegui, que eu vou estar te mandando um coraçãozinho, beleza? Se você não conseguir, rapaziada, você vai perder o dia. Então, tropa, vamos lá, ó. 1, 2... 3, 4, 5. Rapaziada, quem conseguiu deixar o like aí, comenta a hashtag eu consegui, que eu vou estar te mandando um coraçãozinho e você não vai perder o dedo, beleza? Bom, rapaziada, brincadeiras à parte, ninguém vai perder o dedo, beleza? Bom, hoje eu vim aqui trazer um hack de Among Us, como eu já falei pra vocês, beleza? E, mano, se você puder, cara, clica no botão de compartilhar, manda esse vídeo aqui pra um amigo seu, pra uma amiga sua, que é muito importante e vai estar ajudando demais o canal, beleza? Mas antes de começar o hack, assim, tal, eu quero estar falando aqui pra vocês umas observações que são as seguintes. Bom, primeiramente, eu não estou falando pra ninguém usar hack, beleza? Eu só estou gravando isso aqui pra ganhar visualização, tá ligado? Porque nós é youtuber, né, velho? Youtuber tem que pegar visualização. Então, tipo, isso aqui tá na febre, isso aqui tá em alta, vamos trazer isso aqui, tá ligado? Então, rapaziada, eu não estou incentivando ninguém a usar hack, só estou trazendo, beleza? Outra observação. Só vai funcionar, rapaziada, se você desinstalar o Among Us, beleza? Você tem que desinstalar o Among Us e instalar pelo link do comentário fixado, fechou, rapaziada? Tipo, quando você entra lá pra baixar o hack, quando você baixar o hack, automaticamente vai pedir pra você baixar o Among Us, beleza? Então, tipo, você vai lá, baixa o hack e no mesmo tempo já vai estar baixando o Among Us, beleza? Então, tipo, você tem que desinstalar o hack, não, o hack não, o Among Us, beleza? Bom, rapaziada, vamos criar aqui uma salinha, beleza? Pra mim dar demonstrando pra vocês, beleza? Bom, aqui, criamos. Agora eu vou fazer aqui o login em vários smartphones diferentes, beleza? Para não demorar muito, ó. KKDCXQ. GG, entramos aqui com uma conta. Calma aí. Aí, ó, agora deixa eu colocar aqui em outra conta. Calma aí. Mano, é só pra demonstração, beleza? Mas senão vai demorar demais, viu? Até a galera entrar, tá ligado? Coisa boa. Entramos com outra continha aqui, calma lá. Boa. E agora eu vou entrar aqui com mais uma continha, rapaziada. Só pra ficar safe, ó. KKDC. DC. KKDC. XQ. Beleza, ok. Entrar. Fechou, rapaziada, fechou. Entrou aí mais uma pessoinha e tá ligado, né? Bom, mano, o hack é esse personagemzinho aqui, beleza? Você vai estar clicando nele, beleza? E aqui, ó, vai estar desmarcado todas essas opções. O que que você vai estar fazendo, rapaziada? Você vai estar descendo aqui, ó, beleza? E vai estar aqui, host menu. Você vai estar clicando ali, always, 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 sei lá, rapaziada. Always, always, impostor, beleza? Você vai estar ativando isso aqui, porque é o seguinte, rapaziada. Com isso, você vai ser sempre o impostor, beleza? Mas observação, você tem que ser o dono da sala, beleza? E bom, rapaziada, vamos estar ativando aqui também o knockdown, rapaziada, que é o seguinte, quando você matar um cara, não vai ter tempo, tipo, você pode matar todo mundo da sala ao mesmo tempo, beleza? Então vou clicar aqui no botãozinho de start pra estar demonstrando aqui pra vocês o hack, fechou? Beleza? Vai estar começando aqui, ó, 3, 2, 1, fechou, ó. Olha lá, rapaziada, somos um impostor. Bora. Beleza? Bom, aqui tá a salinha, né, normal. E calma aí, eu acho que já dá pra matar. Já dá pra matar, matamos um. Tá vendo? Aí não tem tempo, rapaziada. Já matamos outro e vencemos. Mano, esse hack aqui tá muito OP, beleza, rapaziada? Pra você baixar o hack aí, só entrar no link do comentário fixado. Lembrando que você tem que ser
o dono da sala, beleza? E outra observação também, que você tem que ter o Among Us desinstalado, beleza? Você tem que desinstalar o Among Us e baixar o Among Us pelo link do comentário fixado, fechou? Rapaziada, o hack é totalmente gratuito, todo mundo pode ir lá. Lembrando que eu não estou influenciando ninguém a usar, só estou trazendo porque tá dando visualizações, né? Então, tipo, tá ligado, né? Mas então é isso, rapaziada. Se você gostou, tem vários conteúdos legais por aqui. Já vai se inscrevendo, deixa o like, compartilha, tamo junto, é nóis. Então é isso, um grande abraço, valeu, falou e fui!